Você tá ligado que além dos vídeos, mano, a gente faz live também, né? Tanto na Twitch, tanto aqui no YouTube, hein? Primeiro link na descrição. Contra cliente, mas a composição lá tem dano mágico e dano físico ao mesmo tempo. Deu medo de responder o salve e não falou pra nós, tá ligado? Mas não é pra você, seu lixo. Ah, esse moleque joga bem aqui do mid, tá? Ó o doce. Só que jogou com a gente. Ah, ele tava de fã, joga bem, mano. É, todos eles. O time de lá joga. Acabaram de fazer o blue agora, mano. Atenção ao minimapa. Tô descendo aí. Boa, boa, boa. Falou do meu flame shot aí. Vou base. A gente vai me frisar, eu acho. Vai não, Pom. Vai não, vai não. Selena em você, Pom. Maravilha. Tô subindo junto. Só vai recuando, só. Cuidado! O inimigo desapareceu. Do que você está rindo? Eu sou o garoto mais poderoso. Não vai não, vai não, vai não. Tem um raio aqui. Fica longe. Boa. Eles vão ficar tão impressionados com a gente. Não é culpa. Não se mexa, não se mexa. Estou mirando minha planta em você. Tá pegando a deca aqui. E aí, Thor, beleza, mano? Oh, já tô ficando sem pegadinhas pra fazer. Yo-yo, pode ficar porrada neles, culpa! O aliado abateu o primeiro abate. Cuidado, o inimigo desapareceu. O ult do Raya. Demorou. Vê se eu puxo esse Doradeca aqui, mano. Quase pisei no seu rabo. Culpa. Próximo gank é em tu, tá, Pão? Demorou, sem pressa. Logo duas. Oxe, tinha outra armadilha ali, mano. Não vi se alguém pisou. Aliado eliminado. Bom, cuidado, tá? Demorou. Se tiver alguém, tá nessa moita de baixo aqui, ó. Ó, desceram já. Vou tentar avançar, pô. Beleza. Não era pra galera... Eles estão descendo. Aham. A gente não vai avançar por nada nessa vida, mano. Triple kill. Nossa, eu saí vivo no chato. Boa. Eu tenho que gastar flash. Não, vai atacar com Deus já, mano. Eu vou ver o que eu faço aqui. Opa!
Opa, fui com Deus, Zeca. Tô meio famoso, não fiz leitura de mapa. Bora, Lance. O top foi com Deus. Lance não subiu aqui ainda, mas isso é triste. Vou descer aí. O flame shot não saiu. Eu matava o show. Vai não. Você tá jogando com quem, amigo? Não, é que eu pensei que fosse avançar. Eu já falo, tu vai tomar nenhum. Mano, vou ver se eu pego esse cliente na passada, mano. Não vai passar não, pô. É, então... Deixa eu top aí. Eu estou vendo, meu companheiro. Eu não vou deixar ele passar, pode puxar. O problema é que eu acho que alguém vai vir direto aqui, mano. Mas se o Raya vir aqui, ele não me mata não. Ah, levei aqui, tá suave. Levou? Não sei se eu já faço confronto ou imune. Melhor imune, né? Tem um favor aqui, mano. Passa ali o cliente. Ai, tomei a Selena. A Selena aqui. Ultimate indisponível. Bom, vou base. Só torcer pra não tomar a Selena. Quase pisei no seu rabo. Inimigo eliminado. Pegando aí, pô. Tá vivão, moleque. Bora. Cadê aí, cachorro? Tá, levamos aqui, pô. Lord nosso também, nice. Você fica tão impressionado com a... apostar com o Rob? Ô, amigão. Tava voando a magia da fadinha ali, pô. Tá, Flop, você acha que eu fazia a pena por causa da Kagura, hein, mano? Ela me explode de um jeito. Parece que eu tenho imune já. Era meu top. Não tomou outro flame shot não, pô. Inimigo eliminado. Já tem que te pegar aqui. Bom, vou continuar puxando aqui. Morri. Nossa, gastei até imune, cara. Eu ainda não fechei o Athena, pô. Fui explodido.
Opa. Por esses minions aqui. Ah, a Serena gastou tudo, hein. Mano, eu tô chegando. Ataquem o Morte. Acho que eu tô meio famoso, hein. Suco de laranja, tá com a Kagura na back aqui, ó. Vazou o suco de laranja? Vazou o suco de laranja. Beleza, maravilha. Não, não, deixa eu saber do moleque. Eita, mouse. Que cara otário. Eu não vi ele chegando. Obrigado. Como é o melhor amigo do povo e único amigo. Seu time destruiu uma torre. Você destruiu a torre. GG. Esqueça tudo, fi. Não mexa com o Popo. Rapaziada, lembrando, pra quem tá no vídeo, eu falei baixo o vídeo inteiro porque minha filha tá dormindo, cara, então eu não posso gritar. Espero que você olhasse a presença em teamfight aí da Fadinha. Da Fadinha? Olhar a presença em fight da Fadinha? Vamos ver a presença da Fadinha. Ô louco, 84% a Fadinha. Eu foquei mal. Ô louco, velho. Cara humilde demais. Cara, humilde demais, é isso. Não tiltou porque eu roubei o pentakill dele. Esqueça tudo. O Bárbaro seria épico. Vamos continuar vendo. Mais de boas. Só aqui. Virou o vídeo. Pelo menos. É isso, esqueça tudo.